Salve, salve, galera. Nós aí novamente começando mais uma saga aí, mais um episódio no jogo Trove, aqui com o QRA Narita, o Lucas Carvalho e o Vitor, que é o bom menino. Dá um salve pra galera aí, pessoal. Salve, galera. Salve, salve. Então, pessoal, Narita, e aí? Você está em qual nível no jogo? Aqui, 8. E você, Vitor? 7. E você, Lucas? 9. Então, pessoal, eu já estou no nível 11, que eu jogo há mais tempo aí. O Trove. A gente vai entrar num castelo aqui. Nós vamos detonar os animais virtuais que estão aqui dentro. Vamos subir lá, galera. Peguei o Ah, é aqui, ó. Tem um portal aqui, acredito que deve entrar lá no castelo. Opa, aí é mesmo. Vou esperar a galera, né? Falando errado. Esperar a galera chegar aí. Vou apertar a tecla direto. F7 aqui para não ficar aparecendo essa porrada de coisa aí na tela. As informações faltam. Quem falta aí? O QRA Narita. Olha aqui, Ele chegou ali. rapaz. Vamos lá. Vamos detonar, galera. Eita. Vamos lá. Uai, foi só isso? Foi fácil demais, velho. Que é isso? Nós estamos Oxi. fantásticos demais, velho. Que é isso? Eu pensei que ia Ah, ser pensei aquela que ia ser mais dificuldade, difícil. né? Mas eu acho que Nossa, legal. pode sim, hein? O item, ele aparece para todos, mesmo se você pegar, entendeu? Esse item Mostra aí, aqui individual. não, ele não é individual. Por exemplo, se eu matar o bicho aqui, ó, mesmo se vocês não participarem, vocês ganham. Eita, Giovanni. É só um tirinho básico. Vamos seguir aqui, de repente tem mais alguma coisa aqui dentro do castelo, será? Eita. Não, Opa, eita. lá, ó, mais um bicho. Outra caixa. Apareceu mais Ó, um uma chapeuzinho caixa aqui aí, de vamos mago. lá. Vou fazer aqui um chapeuzinho de mago. Meu chapéu aqui, ó. Top demais. Oh boys. Aqui, ó, chefão. Nossa, véio, que isso? Que isso? O bicho já morreu, gente. Você tá doido? Olha, tem um outro aqui atirando, velho. Que doideira. Olha, mais uma caixa aqui. Ó, agora a caixa tá diferente. Nossa, véio, que isso? Eu caí dentro da lava brincando. Terminou de matar? Beleza. Não, vou ver de qual é esses itens aqui. A caixa é diferente. Ah, eu peguei tudo. Bom, eu não Mas vou o. pegar porque Oh, falta os mais um. meus itens são mais fortes do que esse. Vambora. Eu já tenho um lá na casa do caixa-prego. Ah, ali, ó. Vim pro lado de Ah, fora. Opa! pensei que ia ser mais difícil. Aí eu pensei Também. também que ia ser mais difícil. Em menos de 4 minutos nós detonamos todos. Aí eu acho que tem um outro castelo ali do lado. Vamos lá. Ele pode ser difícil, ou a gente pode estar muito forte. Vocês, né? É, no caso, no meu caso eu já tô no nível 11, né? Eu já tinha passado aqui antes. Eu tô Vambora lá. fraco ainda de armas. As minhas armas são muito fortes, né? Em Ó, vou relação à de morrer ali com vocês, uma é foto. claro, né?
E esse... Eita, caí no... Eita, eita. Ah. Já tô aqui no castelo. Ainda que eu caí no buraco ali. Qual é a entrada desse castelo aí? Ele parece ser uma pirâmide de vidro, velho. Aqui, ó. Aqui, ó, aqui, aqui, ó. Segue nós aí. Segue é uma nós pirâmide aí. De vidro. O nariz. Eita, tá aqui. Eita, eita, me ajuda. Eita, eita, eita. Eita, eita, você falou, me segue, mas. Eita. Mó, velho, que pirâmide doida. Eu não consegui entrar na pirâmide até agora. Ué. Tem que fazer um parkour pra entrar, pra conseguir subir lá em cima. Mó, meu poder não deixa chegar lá em cima, não. Ah, sim, então é uma entrada aqui, ó. Pô, ah, eu tô enganado. Vou entrar na pirâmide aqui. Achei o... Achei o portal aqui pra entrar na pirâmide. Me seguem, me seguem. Te seguir sendo que eu nem tô te vendo, filho. Como? Não, tô falando no join. Ó, tem um lugar aqui. Eu tô aqui de nível. Não tô matando ninguém. Não assiste. Eita! Eita, que fão! Matou? Cheguei no chefão. Ah, caí lá embaixo. Aonde que esse chefão tá, velho? Lá em cima. Eu tô em cima do chefão. Matei. Matou o chefão? Matei. Ah, então foi foda, né? Não tem mais coisa lá em cima. Mais coisa lá em cima. Ó, tem mais um portal aqui, ó. Não, dá pra sair. Nó, voltei tudo, velho. Eu tenho uma poção aqui agora. Dá joinha em mim, ô Giovanni. Tem mais coisa lá em cima. Ah, mas como é que a gente vai chegar lá? Pra que tem esse bagulho de pular, então? Pra ir pulando nele, né, jovem? Não, tô falando... Ô, oh, caralho, voltei aqui embaixo, velho. Não, não é mais... Não é aqui mais, aqui já terminou. Ah, então... Pera aí, vou apertar o F7. Já deu... aqui. Ah, aqui já acabou, já deu, agora é o próximo. Reto. Vamos lá no próximo. Seguindo reto. Nossa, olha onde o Giovanni tá. Eita, não é o Giovanni aqui não. Ok. Só tô seguindo você, Lu. Tem um castelo pra cá. Olha o Giovanni lá. Giovanni aqui, ó. Eita, onde que o Giovanni foi? Tô seguindo o Giovanni aqui.
Giovanni criou a casa dele. Olha que dá esse castelo aqui. Que castelo? Isso é minha casa. É um tipo de castelo. Ganhei uma arma laranja, que louco. Que é Golden Souls? Não sei te informar. Deixa eu pegar alguns itens. Adicionar esses itens meu aqui. Eita, tem um bicho aí, hein? Ele já tá ali, ó. Não, velho, o bicho aí pra cá agora? Você tá doido? O bicho aí entrou aqui, se a gente bater na porta aqui. É, o melhor de tudo, nem porta tem, né? É. É, baixa na parede, ó. Pronto. Mais mal educado. Deselegante. É isso aí. Vamos sair daqui. Ah, tá aqui outro castelo aqui, ó. Cadê o outro castelo? Tá ali na frente, ó. Vambora lá no outro castelo. É isso aqui, é o castelo. É aqui, ó. Ou é? Não. Ou é? Não. Não, não é. Não, não é aqui. Não é aqui, não. Não. É pra lá. É pertinho. Uai, eu acho que é aqui mesmo, velho. Aqui, ó. É, apareceu aqui, ó. Aqui, ó. E o Naito. Aqui, ó. Aqui, ó, onde? Eita! Segue. Dá o join aí. Eita! Morreu tudo. Já? Uma caixa de correio. Meu Deus, desce, desce, desce. Objetivo completo. Então, galera, agora é o quê? Voltar pra lá. Segura o H. Segura o H. Teletransportar.
Então estamos aí finalizando mais um episódio, né? A Nicole, o Nicolas e o Puff já estão me dando um adeus aí, né? Começa a latir justamente agora. Então, galera, estamos finalizando aí mais um episódio aí da nossa saga no Trove. Infelizmente, tem um monte de cachorro viado latindo. Beleza, então é isso aí. Até a próxima, valeu. Muito obrigado aí por ter assistido mais um episódio aí da série. Aí, galera, vamos despedir aí do povo. Falou, galera, beleza? Até a próxima. Falou, salve, salve, valeu aí por ter assistido. Deixa o like, compartilha o vídeo, se inscreva no canal. É nóis. Se inscreva no canal. Falou.